Oi, nesse vídeo eu tô com um tema que eu particularmente gosto. Recentemente, nessa nova era, a Ubisoft voltou a trabalhar e colocou músicas de banda no Just Dance. Eu disse voltou porque já entrou músicas de banda antes. Por exemplo, no Just Dance 3, que entrou a música do Kiss. E nessa nova era, vimos eles introduzirem nomes de bandas inusitadas, como exemplo, Numb, do Linkin Park, e a mais esperada de todas, que foi Bring Me To Life, The Evanescence. Duas bandas que você nunca imaginaria que iria entrar no Just Dance um dia. E pensando nisso, eu resolvi anotar algumas músicas de banda que merecem entrar no Just Dance, na minha opinião. Porém, eu não selecionei qualquer música de banda, e sim músicas que dá pra trabalhar com ela pra criar um conceito, e também analisando os outros jogos de música, porque assim dá pra ter uma base do que as gravadoras estão liberando licença pra poder usar. E agora, como o Just Dance vai ser um jogo digital, as licenças pra esse tipo de música barateia muito. Então eu tive que dar uma pescada em outros jogos de música pra ver se de licença. Só que mesmo assim, vou colocar músicas que não tenha nesses outros jogos. Vocês vão entender melhor daqui a pouco. Mas antes de começar, já deixa o like aí, se inscreva no canal e se quiser virar membro, vira aí que você vai estar ajudando muito. Mas enfim, vamos para o assunto principal do vídeo. Vamos começar um grupo que já apareceu antes no Just Dance de uma forma inusitada logo no primeiro jogo. Claro que eu tô falando Gorillaz. No Just Dance 1 e até hoje, a única música deles que entraram foi Daddy. Uma música que é muito boa e logicamente que, como era a coisa do Just Dance 1, é bem podrinha, porque era o primeiro jogo. E como até hoje nunca entrou no Just Dance Slim e provavelmente nem vai entrar na Just Dance Plus, já pode fazer um remake dessa core atual, viu, Clarice? E é curioso, porque o Gorillaz mesmo ficou só nessa música do Just Dance 1. Ok, que o Gorillaz é um projeto do vocalista do Blur, que teve mais duas músicas no Just Dance, mas do Gorilla mesmo é só isso que temos. Mas uma música nova que eles poderiam colocar é a música Feel Good. Feel Good também dá pra se trabalhar, já que o Guitar Hero 5 conseguiu o direito pra usar a música. A segunda música de banda que eles poderiam colocar é uma música que, se entrar um dia, eu vou surtar muito. Só de pensar eu já arrepio todo. Se você já viu esse sorriso aí, sabe de quem eu vou falar, né? A segunda música de banda que eles poderiam dar uma chance de entrar é a música Smell Like Teen, do Nirvana. Mano, eu juro que eu preciso muito do meu Nirvana no Just Dance. A letra dessa música é tão complexa, confusa e sem sentido e perfeita ao mesmo tempo, quando você para pra ver. Era o jeito do Kurt Cobain se expressar. A discografia do Nirvana em si é muito boa. Só a história do Kurt Cobain, que é bem triste, depois que o pai dele separou, começou a ficar sozinho, começou a ficar jogado por aí. Se você não conhece a história, pesquisa, que é muito boa. E parece que essa música deu uma viralizada no TikTok, um remix. Mas é credo, remix. Então, para a próxima oportunidade, por favor, Clarice e Matheus, bote essa música do Nirvana. Essa é outra música que também tem no Guitar Hero, ou seja, dá pra comprar. A terceira música de banda que merece entrar no Just Dance é de uma banda que já entrou antes. A terceira música que merece entrar no Just Dance é a música Counting Stars, do One Republic. E agora eu vou coringar, porque eu descobri quem canta essa música é a mesma banda que canta aquela bomba de Every Go do Just Dance 17 lá. Aquela música do velho com a roupa de tinta nos prédios, que eu acho muito chata essa música. Na hora que eu fiz a minha pesquisa, eu nem acreditei. Como pode uma banda como essa ter lançado um hit e depois essa bomba que veio no 17? E eu vou coringar mais ainda. A Ubisoft colocou a porra dessa música no Just Sing, aquela porra que flopou e não botou no Just Dance. E quer saber mais ainda? A porra do Dance Central tem essa música. Ou seja, dá pra comprar, eles compraram e eles nunca quiseram botar no Just Dance. Sério, desculpa o palavrão, mas eu fico muito puto com esse tipo de coisa. É uma música tão animada e tão perfeita pro Just Dance e até agora não veio. Bora acordar, galera. Indo pra próxima banda que nunca nem vimos a luz no Just Dance é o Coldplay. Eles também têm várias músicas boas, mas sem ser a que é mais óbvio que todo mundo fala, ai, Paradise, porque é uma música que me dá gatilho. Uma música também óbvia, mas que é boa assim, é Viva La Vida. Essa música já entrou no Guitar Hero 3 e no Rock Band 3. E se quer saber da maior? Também entrou no Guitar Hero da Ubisoft, Rocksmith 2014 lá. Sim, a Ubisoft comprou pra botar na porra do Rocksmith 2014, mas no Just Dance não dá, né? É engraçado isso. A quinta música de banda que merece estar no Just Dance é uma das bandas que eu mais gosto. Inclusive, eu tenho uma blusa dele. A quinta banda que nunca apareceu no Just Dance, merece uma oportunidade, é o Pink Floyd. O Pink Floyd, eles têm várias músicas que são boas, porém no Just Dance não daria certo. Tipo,
tipo, não tem como nem trabalhar com Time, que é uma música do Pink Floyd. Mesmo cortando o começo, que é gigantesca, não é tão interessante pro jogo. Porém, uma delas eu acho que dá pra fazer algo. Uma música do Pink Floyd que eu gostaria muito no Just Dance é a música Another Brick in the Wall. Anika is the area. We don't need no education, stay a brick in the wall. Que é uma música que critica o sistema de ensino das escolas, que ao invés de deixar o aluno motivado, eles oprimem a pessoa nesse processo. E tanto o clipe e a música são muito boas. Logicamente, no Just Dance, eles não precisa tipo, se limitar a fazer um conceito de escola. Dá até pra fazer algo assustador e se basar nas crianças do clipe. E também, ele já poderia logo começar na parte 2. Como assim, parte 2, Cauã? Caso você não saiba, nessa música do Pink Floyd, eles trabalham com o conceito de criar uma narrativa. Então, começa de uma forma suave na parte 1, na parte 2 já começa a narrativa focada em um tópico, e na parte 3 é algo mais pesado pra finalizar. E a parte principal foi a parte 2 dessa música. Lembrando que isso aqui é só um resumo, porque se eu ficar explicar cada parte da Another Brick in the Wall, esse vídeo vai ter 30 minutos. Porque se a Ubisoft for usar todas as partes, vai ter 6 minutos de música no jogo. Aí não dá, né? Então ela pode cortar um pouquinho e já começar logo pela parte 2. Só que até onde eu pesquisei, de jogos de ritmo, parece que nem o Guitar Hero teve Pink Floyd. Aí não sabemos se a gravadora não libera ou foi falta de interesse, porque muita gente fala que no Guitar Hero não daria certo o Pink Floyd por causa das notas, que ia ficar meio que chato. A próxima banda que eu vou comentar aqui já apareceu no Just Dance, mas essa música em específico nunca apareceu, e eu vou coringar de novo. A próxima banda que temos que falar é do Queen, onde tem muitas, mas muitas músicas boas. Algumas do Just Dance são ótimas, como Don't Stop Me Now, Another Orbit The Dust, que entrou no Just Dance 2018. Porém, tem uma música que faz muita falta, e principalmente nessa nova era que eles trabalham com drag, seria perfeito. Uma música do Queen que nunca apareceu é a Want To Break Free. Uma música que provavelmente você já escutou e conhece. É uma música bem famosa, além de ser bem polêmica. Foi uma canção que foi associada à pauta LGBTQI+, por causa do Fred de mulher e com isso de libertar. Coisa que não foi bem vista na época. Porém, se a música na verdade não seria uma pauta LGBT, e sim seria meio que a visão masculina sobre a liberação das mulheres independentes. Mas o que realmente importa é que é um puta hino. E se eu falar pra vocês que a Ubisoft conseguiu o direito a essa música e não botou no Just Dance? Porque pra promover o polêmico filme do Queen, eles lançaram o terceiro pack do Queen no Rocksmith 2014. Sim, terceiro pack. Sério, Rocksmith tem muito pack. Mas nesse terceiro pack tem a Want To Break Free. E se no Rocksmith eles colocaram a Want To Break Free, no Just Dance eles preferiram aquela música lá do 2018. Que eu não vou negar que é uma música boa também. Eu gosto do que fizeram com ela no jogo. Mas eles poderiam muito ter colocado a Want To Break Free tipo no 19. Já que eles ainda tinham direito, ou melhor, tinham um pouco de contato com a gravadora. Porque pro Rocksmith eles têm o zap, né? Aí vai pra colocar no Just Dance, ai, não dá, não tem contato. Tenho certeza que a Marina barrou a Want To Break Free no Just Dance. Então, se um dia o Queen voltar pro Just Dance, agora com esse jogo digital, por favor, que seja a Want To Break Free. E essas foram as músicas de banda que eu separei pra esse vídeo. Se quiserem, dá pra fazer uma parte 2, porque sério, eu não tenho tanta música que não entra nessa primeira parte, que é só vocês comentarem aí e fazer uma parte 2 que talvez eu faça no futuro. Mas agora, eu quero saber a sua opinião. Conheça alguma das músicas que eu falei aqui? E qual música de alguma banda que você acha que merece estar no Just Dance? E quem falar Arctic Monkeys eu vou bloquear, porque isso é nem banda, isso aí é poluição sonora. Mas brincadeira, pode comentar aí, nada contra o Arctic Monkeys, inclusive tem música deles no Guitar Hero aí. Mas de verdade, eu realmente espero que vocês tenham gostado desse vídeo, porque deu muito trabalho pela tanta de pesquisa que eu tive que fazer. E muito, mas muito obrigado mesmo a todos os incríveis membros que são Matheus Gamer, Gabriel Ferreira, Octodan, João Pedro, Raboni Santos, John Wallace, José Neves, Bubu Otávio, Lindo Raro e Felipe, muito, mas muito obrigado mesmo a todos os incríveis membros do canal. Bom pessoal, basicamente isso aqui foi o vídeo, espero que gostaram. Deixa o seu like aí, se inscreva e tchau!